Bom, vamos começar a série de vídeos aqui da nossa CME3, o nosso primeiro Project Car. Mas esse vídeo é menos técnico e mais estético. Ele já é um carro que já rodou um pouquinho durante esse tempo. Algumas coisas aconteceram lá no interior. Então vamos aproveitar e mostrar um pouquinho da revitalização que a gente fez aqui, mostrar os detalhes da CME3, mostrar o carbono, mostrar a Alcântara ou a Alcantara. E todo o processo de detalhamento que a gente fez lá dentro. E também vamos fazer aqui alguns upgrades inúteis, mas bem legais. Mas antes de começar esse vídeo, se você é novo por aqui, se inscreva no canal, ative as notificações para você não perder a saga dos upgrades que a gente vai fazer nesse carro aqui. E a curtida vai ajudar a gente a continuar a produzir esse tipo de conteúdo. Vem com a gente. Bom, é aqui no interior da CME3 que a gente vai dedicar a maior parte desse vídeo, do tempo dedicado, para um olhar aqui rápido, né? A princípio não há nenhum problema, o interior do carro está íntegro. Mas, se a gente partir para um olhar mais detalhado, a gente encontra diversos pontos aqui que merecem atenção e um pouquinho de carinho para dar uma levantada no interior. Primeiro, falando dos opcionais que a nossa CME3 veio aqui de fábrica, a gente tem o interior em fibra de carbono, certo? Com esses painéis e alguns apliques aqui. Depois a gente tem os bancos, né? Que eu já falei lá no primeiro vídeo, que é um show à parte aqui desse carro. Os bancos são da MGGT. E por último, nós temos o interior com o assento em branco, com o temido branco, né? Que com o tempo ele deixa de ser esse branco. A gente tem aqui esses apliques em alcantara em branco. A costura é um pouco acinzentada e os cintos originalmente eram brancos, mas hoje eles estão mais para o marrom e para o cinza, né? Estão bem sujos e merecem um pouquinho de atenção aqui. Olhando aqui para o painel, na parte central onde a gente tem esse aplique de fibra de carbono, existem alguns riscos, né? Você tem a fibra e depois você tem uma camada de verniz por cima dela. Essa camada de verniz ela foi riscada, então tem diversos riscos aqui que incomodam. Então aqui a gente vai tentar fazer um polimento para remover o máximo, né? Tentar nivelar a superfície o máximo possível, né? E depois dá uma olhada. Aqui a gente tem o volante e esse volante ele tem uma parte que é um aplique de alcantara. Se eu passar o dedo rapidamente aqui por essa superfície, dá para perceber o quão sujo ela está, né? Tá bem nojento. Acho que é um dos pontos mais nojentos aqui do carro. E aqui a gente vai ter que também dedicar um tempinho aí para fazer a limpeza. Depois, por último, além do volante, tem uma outra coisa que está me incomodando demais nesse carro. Está aqui no meio. Que são as aletas do difusor do meio. Alguém botou um suporte de celular ali e destruiu com as aletas. Então a gente vai ter que fazer alguma coisa aí. Mas a Avangard não é um centro de detalhamento, e sim uma oficina mecânica. Então para esse tipo de trampo de limpeza e tratamento de superfícies, a gente tem que levar o carro para um especialista. Então, bora lá para Esteio. Então, vamos dar uma olhada na entrega, né, nos resultados finais agora do detalhamento aqui da Esteio. O que a gente fez? A gente começou numa lavagem detalhada do seu carro para tirar o grosso mesmo. O cofre do motor tava também bastante sujeirinha e tal, a gente deu um talento. Se quiser, a gente mostra para você agora aí. Dá uma olhada em tudo, na verdade eu nem olhei o carro ainda. É, então você vai gostar bem do interior, porque o cinto desse carro, ele não chega a ser branco, ele é um gelo, né? Então a gente mudou de cor o cinto do carro. Volante, antes você passava a unha, saía na unha a sujeira.
painel central do carro, ali onde você apoia chaves e tal, é onde mais risca. Foi um detalhamento bem legal, mais focado no interno do que no externo, mas não deixando passar os detalhes de carbono, que esse carro tem vários, então ficou bem legal a diferença, né? Não, legal, vamos dar uma olhada nos detalhes. Vamos lá. Agora tá outro carro. Do jeito que precisa estar, tá, né? Então a gente fez condicionamento. Trouxe bastante o preto de volta. Isso, não tá, isso. Não isso. Tá aquele preto apagado, né? É, a gente, não basta só limpar, tem que fazer também descontaminação e hidratação do plástico e ou da borracha. Uhum. Então existem produtos específicos para não ficar aquele melaço também, para não te atrapalhar nem na manutenção e nem para grudar mais sujeira. Então ele tem que ser um produto suave ao toque e tal, que ele fica nesse aspecto de borracha recém-fabricada, né? É isso que a gente tem, sempre tenta chegar, nesse aspecto de carro novo. Deu uma outra casa aqui pro evento agora, hein? Agora a casa tá arrumada, agora ela tem jardim, né? Piscina, e o evento tá no meio. Vamos dar uma olhada lá no vamos lá, farol vamos lá. Também, né? Sim, farol também. Mudou bastante, hein? Deu uma a lanterna, né? Que a gente foi lá atrás mostrar. Então a gente começou por eles, na parte externa primeiro. Muito bom. Aqui tava tem, bem riscado. É, né? Tem umas marcas, uma ou outra que não sai, você olhando de perto, mas é um deve negócio ser mais que profundo, né? É. Mas pelo menos aquela o visual semifosco já melhorou, né? Pra cima. Sim. Limpeza extrema, né, de rodas, detalhes, pinça, a gente faz a limpeza, toda a caixa de rodas pode passar a mão que vai estar sempre limpo. Então a gente também aplica um produto para fazer com que isso suje menos. E quando suja, sai a sujeira mais fácil. Para repelir, né? Para repelir. Uhum. Então, é isso que o detalhamento buscou aqui no seu carro. Deixar ele... É bom também que mostre também os defeitos, né? Por exemplo, As saladinhas aí. As saladinhas e tal também chama atenção. É. Mas, cara, outra roda também. Essas rodas estavam extremamente sujas, né? Bom, aqui internamente, como eu tinha falado, o volante ele estava já num estado bem ruim, né? Essa alcântara, ela tava, você passava assim a unha, ele marcava e saía a sujeira como camada mesmo, assim, devia ter 1 milímetro de sujeira aqui, né? Então a gente fez uma limpeza com produto especial para alcântara mesmo, existe isso, o mercado desenvolveu porque houve necessidade, muito carro tá saindo com alcântara, então a gente fez a limpeza, descontaminou o couro. A gente conseguiu trazer um pouco mais de branquinho aqui, né? Porque ela já estava quase da cor do couro preto ali. Então, deu uma acendida legal no volante, deu uma pegada legal de novo no volante. Sim, a textura é completamente diferente. Parecia como se fosse um couro liso, assim, tanta graxa. Aqui, aqui, nós fizemos um polimento, né? Toda essa parte de fibra de carbono. Ah, sim, eu lembro. Então, o que ficou aqui ainda de risco? Ficou que, de fato, ou a gente entra com uma lixa, mas aí dá dó. Sabe? Não. Então, só de ter puxado o brilho de novo, a gente já ficou satisfeito. Relógio também? Relógio também nós fizemos, então, aqui, remoção de pelo menos uns 4 a 5 micro riscos que tinha aqui. Uhum. E ficou ainda, né? Um detalhezinho, mas o legal é... Aqui na uma hora, né? Isso, na uma hora. Não, mas, ó, a gente sabe que também que tem um limite da superfície que a gente consegue desgastar, né? Mas do jeito que tava, sei lá... É, só eu conheço isso. Aí aqui os lateraisinhas a gente também fez a limpeza, a gente puxou o melhor possível aí na cor original, sem agredir, né? Sem esfregar com muita força. Porque sim, alguns materiais, se esfregar com muita força, ele pode danificar. Descolorir, às vezes. É, então... Cinto também? Cinto, tinha umas manchas naquele traseiro ali de... Alguém talvez tenha colocado a mão com graxas, ou alguma peça que encostou. Uhum. Tinha naquele. Algumas coisas aí atrás. Ah, então é isso. Fui eu mesmo. E acho que onde mais mudou foi o porta-mala, né? Que tava bem. Porta-malas? Tava bem. O carpete, né, Matheus? Vamos dar uma olhada. O carpete dela tava cheio de marcas. Uhum. Acho que por possíveis transportes aí de levarem coisas, tinha manchas também. Uhum. Então a gente usou uma tornadora. Aquela que. Ela entra e ela gira com a pressão do ar. Então ela vai limpando com. É como se fosse aquelas higienizações de sofá, né? Então a gente fez, tirou essa peça inteira fora. Uma coisa que eu não fiz é trocar a capa do step. Esses carros, eles vêm com step sobressalente, ele vem uma capa e geralmente ela fica aqui. Aí detalhezinhos, né? A gente foi, aqui atrás também tem fibra de carbono, a gente fez também. Sim.
para puxar um brilho. E puxou, é isso. Né? É, deu uma... Melhorou, né? Mesmo. Melhorou. Ele precisa ainda de uma atenção em alguns pontos da pintura, pelo que a gente vai ver agora no ano que vem. Mas, Alan, completamente outro carro. Oh, que bom que você... Devia ter filmado o vídeo de apresentação assim, né? Não sujo, que não... que tava sujão, né? Ah, mas pelo menos vai dar pra ver a diferença, tá. Né? Alan. Gostou? Obrigado, valeu, meu. Tamo junto. Vem cá também. Matheus responsável. Aqui, ó, o graxo de cotovelo vem ali, ó. O cara engraxou lá e ficou assim. Dá pra trabalhar, mas só de você ter gostado já estamos satisfeitos. É isso aí. Mas não acaba por aqui, hein? A gente vai voltar para a Vanguard, vamos trabalhar com os penduricários lá, que ainda tem coisa que a gente vai mudar ali dentro. Legal, fechou. Bom, então agora eu vou para uma instalação de uma coisa não tão útil. Na verdade eu vi isso aqui em conjunto com uma outra coisa que a gente vai ter que substituir lá no carro e eu resolvi comprar. O que a gente está falando aqui? A parte estética interna do carro. A gente tem aqui na C, ele vem com aquele sistema da Burmeister, né? E esse sistema em outros carros, na classe S, na classe E, eles têm um tweeter, né, que é aquele alto-falante pequeno responsável por produzir os agudos, né? Eles têm um tweeter bem diferente do que esse simples aqui. Você vê que aqui na sedã, né, a gente tem esse tweeter bem simples e existe algumas opções no mercado. Na verdade eu comprei em conjunto lá com os difusores. Um tweeter bem interessante, é um tweeter motorizado. Que é esse daqui. Então a gente tem aqui isso aqui é alumínio mesmo, né? Moldado ali, os cortes a laser. E esse tweeter, ele, quando você inicia, ele vem saindo e tem ainda uma iluminação. Não sei em relação à qualidade do falante, mas a gente tem esse tweeter lá motorizado. Ó, dá pra ver aqui o motorzinho, a engrenagem tá aqui, essa é a engrenagem. Então a gente tem esse eixo do motor, aqui eu tenho um outro eixo. Aqui ele deve passar aqui dentro e aí ele roda a rodinha e ele vai e volta para quando você liga o rádio. Bem inútil, mas é legal. Vamos instalar. Uma coisa que incomoda aqui no carro, que eu tô vendo de resolver, é esse difusor de ar aqui. Ele foi utilizado como suporte de celular, né? E ele fica bem no campo de visão aqui, ele tá todo riscado. E aí eu vou ver um preço de um desses difusores na Mercedes, bem caro, né? E eu já tinha visto em um outro carro um upgrade desses difusores que vendem o kit completo para esse modelo mais novo, que está vindo nos carros mais novos, né? A nova classe G, A, B, enfim. Todos os carros estão vindo com esse difusor, perde esses com as aletinhas e vem esse mais redondo aqui, um pouco mais agressivo. Comprei para fazer um experimento, na verdade estava com grande dúvida para ver se isso daqui não é original, né? E para ver se tinha pelo menos o mesmo nível de qualidade, né? Se não ficassem os negócios meio bambo aqui. Mas na verdade impressionou bastante, né? As duas peças são muito parecidas, até o mecanismo de fechamento aqui, para quando você quer fechar a passagem de ar, enfim, nenhuma folga, todo o mecanismo com algumas engrenagens, elas estão até lubrificadas ali, parece ser um item bem feito também, né? Então eu vou testar e aqui a gente tem mais um upgrade, né? Ele é iluminado internamente. Né? Eu particularmente não gosto muito dessas partes de LED,
mas vamos dar uma chance, vamos ver como é que fica iluminado. Se ficar muito over, a gente só desliga o LED, mas ainda assim tem um difusor mais agressivo, né? Mais bonito e não riscado. Vamos instalar agora e fazer tudo isso funcionar. Este foi então o nosso primeiro vídeo contando aqui num formato mais de vlog um pouco das intervenções que a gente fez aqui, né? Tirando um pouquinho da sujeira, dando um trato aqui no painel, levantando um pouquinho o estado do carro, detalhes pequenos, coisas algumas que incomodavam, melhoramos algumas coisas. Aqui dá pra ver que tem margem para aprimoramentos, mas enfim, passou pelo crivo, com exceção do LED aqui dos difusores, que tem um magenta meio que vazando, e aí quando você põe na cor azul e branco, traz um pouquinho mais pro escuro, né? Um pouquinho mais pro roxo. Enfim, detalhes de coisas que não são originais, mas pelo menos melhor do que estava antes com aqueles riscos, né? E é isso, os planos para esse carro agora no primeiro semestre: a gente vai fazer aquela exploração de uma preparação para etanol, e no segundo semestre provavelmente a gente deve trabalhar nas turbinas e no resto do conjunto, certo? Então, para não perder esses outros conteúdos, se inscreve agora no canal, ativa as notificações, deixa a curtida. Esse vídeo fica por aqui. Eu sou o Guilherme e essa aqui é a Avangarde.